Pessoal, dá uma dica importante pra vocês hoje. Peugeotzinho 408, tá? Esse camarada aqui tá no elevador. Dá pra ouvir daqui o barulho que tá fazendo no motor, né? Dá uma joia aí, pica-pau. Aqui, ó. Veja só o ruído. As pessoas acham que é defeito na correia dentada, tá? Ou na correia Poliv. Nós tiramos ela até imaginando que fosse, né? Mas o defeito do carro, olha só ele parar. Olha só, parou o barulho, tá vendo? Vou tirar a tampa de óleo do motor, porque ele tá em funcionamento. Aí a hora que eu conecto, ele começa a fazer o barulho novamente. Vou colocar a mão aqui, olha. Olha o barulho. Parece correia. Tá vendo? Apenas a válvula da tampa aqui, ó. Dessa primeira tampa aqui. Dá um joinha aí, Xavier. Olha o Vladimir aí, ó. Isso aí, pessoal. Substituindo essa primeira tampa aqui, ó, vai resolver o problema de uma vez por todas, tá? A válvula aqui dentro, não tem como substituir apenas a válvula. Bom, espero ter ajudado em alguma coisa aí, gente. Valeu, dá um joinha aí, pica-pau. Tem alguma coisa pra dizer? Não, suave, pô. Pessoal, mostrar pra vocês aqui a conclusão do serviço, barulho do motor do Peugeot 408, ano 2012. A gente fez a substituição da tampa. E olha aqui. Acabou aquele ruído, tá? Parecia correia fazendo barulho. Então substituiu, acabou o problema. O resultado aqui é o seguinte: um diagnóstico legal aí para determinar se é um defeito na tampa. A gente tira a tampa de introdução do óleo e o motor vai reagir de uma maneira diferente da qual eu mostrei no vídeo passado, tá? Eu tô tô juntando os dois vídeos aí para mostrar o defeito. Mostrei o defeito e agora tô mostrando a conclusão. Mas aqui, ó, a gente vê, ó, que o motor já começa a trabalhar irregular, bem irregular, indiferente da vez passada, tá? Olha aqui, ó, não tem mais ruído, tá? Vê que o motor fica quadrado quando tira a tampa. E quando fecha, o ruído não volta mais. A marcha lenta fica instável, aí você desliga o carro, deixa ele funcionando um pouquinho, aí já estabiliza novamente. Ó, desliguei o carro, deixei ele funcionar um pouquinho. Depois eu deixei ele desligado um pouco e liguei novamente, aí estabilizou a marcha lenta, sem o ruído, tá? Aí quero mostrar a tampa pra vocês. Tá aqui, ó. Eu retirei essa parte aqui da tampa, tá? Ela vai por baixo dela aqui, ó. Já vem com... Isso aqui é a vedação da tampa, tá? Da tampa de válvula. Então, eu removi ela aqui, a vedação. E quero mostrar a válvula pra vocês. A válvula barulhenta aí confunde muito a gente. E faz imaginar que é um barulho na correia, tá? Então essa válvula aqui dentro, tá? Ó. Então dá pra ver que ela tem saída pra cá, ó. Então ela furou a membrana, começa aquele ruído chato, tá? Então, gente, muita atenção, tá? Na hora para não fazer uma substituição desnecessária, uma correia dentada, a correia externa, rolamentos, né? Sendo que uma tampa dessa daqui, acho que custa uma média de R$350, resolve o problema, tá? Agora, eu queria fazer um comentário, porque é o seguinte: o cliente levou o veículo na concessionária, ele foi comprar a peça lá e a concessionária se propôs a fazer o diagnóstico do carro. Ele deixou o carro, né? Uma segunda opinião, ótimo, direito dele. O que acontece? Chegou na concessionária, a concessionária condenou
o tubo de admissão do carro, tá? O coletor, famoso coletor de escape. Eu vou mostrar pra vocês a peça, que é essa caixa preta aqui, ó, na parte frontal do motor. E passou pro cliente um orçamento, tá? Bagatela de R$ 2.100 para resolver o problema. E o cliente me ligou para falar a respeito. Eu falei, olha, olha amigo, é o seguinte, traz essa tampa que vai resolver o problema, tá? E ele ficou meio em dúvida, tal. Eu falei, não, pode trazer, vai resolver. A tampa, se eu não me engano, saiu algo em torno de R$ 340, se eu não me engano. Ele comprou e trouxe aqui, ó, instalei e acabou o problema. Então, gente, vamos tomar cuidado com o diagnóstico, tá? Feito algumas vezes por alguns profissionais imperitos, tá? E, infelizmente, alguns aí que estão usando de má fé com o cliente para poder, eu não sei por qual razão, né? Não ser financeira, né? Em tá fazendo esse tipo de coisa, tá? Então eu sou completamente contra. A gente procura trabalhar da melhor maneira possível. Eu acho que nós que estudamos o assunto aqui, tá? Fiz muito curso, tá? No Senai, fiz curso na Bosch, fiz curso na Magnete Marelli. Então eu tenho bastante formação. Os meninos trabalham aqui com a gente também, para poder estar passando tá conseguindo fazer o diagnóstico melhor o cliente, tá? A gente investe em ferramenta, em tudo isso. Então, assim, tem um custo. Todo o nosso trabalho tem um custo, né? E a gente estuda, a gente compra ferramenta, a gente paga um salário decente para os funcionários, tá? Então, o que acontece? Gente, a mão de obra tem que ser valorizada. Passou o orçamento para o cliente, é isso aí, tá? Mas tem que acertar no problema, assumir quando errar também, né? O pessoal, infelizmente, tem muito esse problema aí, não assume o erro de jeito nenhum, tá? Que nós procuramos fazer da melhor maneira possível, tá? Para ter o cliente sempre com a gente. Então é isso aí, pessoal. Muito obrigado. Se tiver alguma dúvida, crítica, sugestão, pode deixar escrito aí embaixo aí e eu dou o retorno para vocês. Se tiver alguma sugestão, será bem-vinda, tá ok? Muito obrigado.